blog, eu sou o Carlão, azeitona minha classe 500, e essa aqui que tem me acompanhado, está me acompanhando no desafio Classic 350 diário, é a Ervilha, carinhosamente, que eu apelidei essa Classic 350, que é verdinha também, elas me amam, né? Só que sejam muito bem-vindos ao canal. Agradeço de coração a tua companhia. É, para quem não conhece aí, eu tenho a Classic 500, tenho uma Interceptor, uma Mach 5, e faço aqui os meus desafios 30 dias, né? Com as motos de lançamento, no caso aí das motos da Royal, né? Já fiz com todas e coloco as motos aí em situações no mínimo inusitadas, como off-road, e no meu uso diário aí, 50 km por dia de trajeto misto, cidade e rodovia. Uma Interceptor, uma GT. Bom, moçada, eu vou falar com vocês hoje sobre uma questão que eu li em um dos grupos que eu faço parte. O rapaz ali estava reclamando, quer dizer, reclamando não, pontuando, né, sobre a questão dos pneus SIAT ou SIT, né? São os pneus que vem equipando todas as motos da Royal de uns meses pra cá, né? Os pneus originais. Ele disse que tinha comprado uma PCX Zero na época, que vinha com pneus da SIT, né? E ele tomou muito susto na chuva com esses pneus, né? Mas o que eu quero pontuar? Ele estava comentando aí que o pneu da SIT é muito duro e ele tomou muito susto aí na chuva, né, com a PCX dele. Eu, como vocês estão vendo aí, eu deveria estar vendo no desafio 30 dias com a Classic 350, e se não está vendo é porque não está inscrito no canal ainda. Deveria já pegar aí, fazer a sua inscrição, fazer parte da família mais azeitônica deste multiverso. E me segue lá no Instagram também. Ontem mesmo eu coloquei conteúdo exclusivo lá no Instagram, pilotando a moto ao vivo e transmitindo por lá. E aí ele disse que o pneu era duro e tal, e vocês estão vendo aí no desafio 30 dias que eu já peguei chuva aí por uma ou duas ocasiões. Aliás, só tô pegando chuva, né? Ontem eu até desacreditei porque não choveu e tinha promessa temporal, mas o tempo realmente tá esquisito, parece que a gente não sai do mês de julho. Bom, eu realmente não tive problema com esse pneu na chuva, tá? Eu fiz curva, fiz muita frenagem aí brusca, né? Vocês viram que inclusive até um dos vídeos aí eu tomei uma parte, uma fechada surpresa, né? Mas eu não tive problemas, pelo menos com a Classic 350 na chuva. Os testes que eu tinha feito com a Meteor, eles não estavam, a moto não estava com o pneu SIAT também, então também não tem muito o que comentar não. Mas sinceramente eu estou também fazendo um teste com esses pneus, né? E sinceramente nem eu tinha me tocado com isso. Então, gente, eu por hora não tive nenhum problema, tá? Tô pegando chuva direto. E o pior é que assim, se é chuva pesada, cara, pra mim tá bom, entendeu? Qual que é o problema aí? Você tem que estar o famoso caga, mas não sai atrás da moita, entendeu? Cara, fica aquela garoa forte pra chuva e o chão fica aquele melado, que é um puta de um risco você cair. E você passa assim, só vê aquelas manchas de óleo na pista, né? Meu, é muito complicado, cara. Eu morro de medo de andar em tempo assim. Prefiro que chova logo e já lave a pista, entendeu? Eu me sinto mais seguro pilotando na chuva do que em garoa fraca. E é ruim pra enxergar pra caramba. Mas em todas essas situações, eu já peguei chuva, já peguei garoa, eu já peguei garoa forte, chuva fraca,
Sinceramente, gente, eu não senti problema ou dificuldade de performance nenhuma de ficar inseguro com esse pneu, tá? Não tô achando também um pneu duro, não. Sinceramente, pra mim não tá dando nenhuma diferença. Ah, aproveitando, andei também com a minha garupa troa. Gravei aí com ela no final de semana, né? E, bicho, também pra mim, com garupa, né? Eu não tive problema. Gravei um vídeo das minhas percepções também falando sobre isso, né? Então vocês vão ter tanto a opinião da garupa quanto a minha do piloto. E sinceramente, eu não senti isso, tá? Agora sim, gente, voltando e lembrando aí também o propósito desses vídeos, né? Lembrem que tudo que eu tô fazendo aqui são percepções minhas, não existe verdade absoluta. Eu não estou falando e nunca vou falar e nunca falei que existem verdades absolutas aqui no que eu tô trazendo de material para vocês, porque são percepções minhas. E percepções minhas podem ser diferentes da sua ou podem ser muito iguais também, assim como encontro muitas pessoas que falam assim: ah, cara, comprei a moto porque eu vi no seu canal e realmente tudo que você passou é tudo que eu tenho vivido com a moto. Então, tem de tudo, né? Mas acima de tudo, o ponto é esse: tudo que eu falo aqui não vendo como verdade suprema, absoluta, é longe de mim. Eu só faço minhas percepções. O que eu acho bacana de tudo isso é que boa parte dos canais aí, a galera coloca muita perfumaria, que é só pra mostrar imagens da moto e tal. E como vocês estão vendo, o meu desafio 30 dias nas motos é justamente para isso: é desafiar a moto, mostrar ela no uso diário, né? Vou fazer uma viagemzinha também com ela e mostrar ela no uso, né? Ficar fazendo ficha técnica aí, acho isso aí uma perda de tempo para mim, uma perda de tempo para você. E acho que se tá interessado em comprar a moto, tem que mostrar ela no uso mesmo, lá no... Vamos ver, né? Vamos ver se aguenta ou se não aguenta. Então, pra mim até agora as percepções aqui com a Classic têm sido muito boas. Tenho me surpreendido para muito bem com ela. Também não tenho vergonha nenhuma de falar que no começo eu achei que isso aqui ia ser uma Classic Nutella, né? Aquela... muito preconceito que eu tinha com a Classic. Mas, então, preconceitos aí sendo eliminados aí um a um, tá bom? Gente, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se assim ele permitir. Não deixe de se inscrever, realmente gosto muito de interagir com vocês. Deixe aí seu comentário se você tem pensado aí de adquirir uma Classic 350 para o dia a dia, para viajar. Como é que tá sua hype, sua curiosidade com relação a esse último lançamento aqui da Royal no Brasil, beleza? Tamo junto, gente, muito obrigado aí mais uma vez pela sua companhia. Comenta aí mesmo, na verdade eu gosto muito de interagir com vocês e respondo todos os comentários. Eu acho uma falta de respeito você perguntar um negócio e ficar no vácuo, né? Tá bom? Vamos lá então. Ah, não deixa de me seguir lá no Instagram também. Nossa playlist maravilhosa no Spotify, que vira e mexe eu estou atualizando aí também para deixar os seus rolezinhos mais azeitados. Exatamente, tá bom? Um abraço a todos e já sabe, né? Logo mais tem mais. Até, fui. Vamos tentar sair desse corredor apertado, né? Eu tentei gravar tantos vídeos com trânsito, não tava conseguindo. Agora que eu não... que eu já fiz o vídeo de corredor, tem um trânsito mais pesado aqui pra mim. Se eu não me engano, esse tipo de caminhãozinho aqui na cidade tá proibido, né? Vamos ver. Isso aí, fechou. Vamos lá.